Isabela? Cadê? Achou! O que você tá fazendo? Eu tô cozinhando as coisas. Você tá ajudando a mamãe? A dobrar roupa. Mas faz mais bagunça do que ajuda, né? Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos iniciar mais um vlog aqui no canal e o vlog de hoje é sobre viagem. A gente vai viajar, vamos pra Canoinha, Santa Catarina. Pra quem ainda não conhece a casa da minha sogra mora lá, né? E a festinha da dona Princesa Isabela vai ser lá, então a gente vai passar uns dias lá. Pra quem ainda não me conhece, meu nome é Natália, Natália Marchioli, o canal. Quem ainda não é inscrito, já se inscreve, mete o dedão no like pra quem gosta desse tipo de vídeos. E vamos lá começar o nosso vlog, né, filha? Vou mostrar pra vocês um pouquinho da nossa viagem, arrumando a mala e o que que eu vou começar a fazer. Hoje é quinta-feira, dia 12 de agosto, tá, gente? Agora já são 5h30 da tarde, já estamos no finalzinho da tarde. O dia hoje foi super mega corrido, tô na correria o dia inteiro fazendo coisas, porque é sempre assim, dia de viagem é uma loucura. E agora eu vou pintar o cabelo ainda, gente, que tá super desbotado. E eu quero deixar ele bem pretinho, do jeito que eu gosto, agora eu vou pintar ele. E vão me acompanhar e depois eu quero que vocês me acompanhem arrumando as malas. Né, filha? A Isabela tá com sono, então ela tá meio chatinha, tá? Mas vamos lá. Gente, já deu o tempo aqui. Deixei agir 40 minutos, ó. Tá bem pretinho. Agora eu vou lavar. Vou tomar um banho e lavar essa sujeirada toda. Eu me borrei toda. Até a Isabela tá manchada. Vou tirar, gente. Depois eu volto pra mostrar pra vocês o resultado. Oi, senhora. Deixa eu ir lá já, não. Ai, deixa a mãe ver. Pegou. Que é isso? É um sapato. Um sapato. É um sapato pro sapato. Luca. Oi, mamãe, é um sapato do Luca. Você gostou, Luca? Eu gostei. Eu gostei. E onde a gente tá? Na Dinda. Hoje a janta vai ser aqui na Dinda. No dia de viagem, eu tô cansada, mas a gente resolveu vir. Mas lá de eu, pela Dinda. Luca, a gente vai jantar aqui com você hoje? Vamos sim. A Dinda vai fazer a janta. Vamos ver se ela dá conta. Gente, olha, ela sabe fazer o bolo de cenoura. E é do meu canal a receita, tá? Diz ela que aprendeu de tanto assistir. Ela tá picando bonitinho, ó. Do jeito que eu aprendi, do jeito que eu ensinei. E ela vai fazer um macarrão também, que parece que vai ficar bom também. Com calabresa e brócolis. É brócolis aqui? Brócolis, ao molho branco. Ao molho branco ainda, que ela é chique. Olha esse macarrão de dar água na boca, bem recheado. Rico em vitamina. Rico em vitamina porque tem brócolis, que nós é dessas. E agora nós vamos papar e vamos ver se estamos aprovadas na primeira vez que você faz macarrão, primeira vez? A Arielle já fez. Primeira vez que ela faz comigo, gente. Agora vamos papar. O criançada bagunceira, vamos papar? Vamos papar? Sim. Gente, voltei só pra mostrar o resultado do cabelo pra vocês. Eu nem tinha mostrado, né? Foi tudo uma correria, eu pintei ele, já lavei, já fui com ele molhado mesmo lá pra casa da Ari, né? Que a gente tinha combinado hoje de fazer uma janta e levar a Isabela pra brincar com o Luca. Então, foi uma correria, acabei nem mostrando como ficou. Bom, fiquei... Tô toda manchada na testa, né, ó, mas isso é normal, né, tinta preta é assim mesmo, depois sai conforme vai lavando, então eu nem ligo muito, porque eu também nem esfreguei muito, senão já tinha saído. Gente, agora é 1h15 da manhã, eu estou aqui acordada, acabei de lavar uma loucinha que tinha aqui, porque assim, a gente vai sair daqui amanhecendo o dia, né. Pretendemos sair daqui amanhecendo o dia. Então fica, eu não quero deixar a louça e não quero fazer nada quando eu acordar, porque eu acordo super cansada, né? Olha a hora que a gente tá indo dormir. E a Isabela já dormiu, ela dormiu no caminho, né? Vindo de lá da casa da minha mãe pra cá.
tive que passar na minha mãe, pegar umas coisas que ficou lá, então acabou, né, a gente já desceu tudo das malas, só faltou descer um pouquinho das coisas aqui. Acabei nem gravando pra vocês, né, a gente arrumando as malas, porque foi uma loucura de verdade. Eu cheguei e já fui arrumando tudo e já tava tarde, nisso já era meia-noite. Já fui arrumando tudo e já descemos tudo pro carro, então nem deu pra mostrar, né, fico pra uma próxima. Canseira, acordei cedo hoje. E quando eu acordar pra gente sair daqui, eu gravo pra vocês um pouquinho. Bom dia, galera! Acordamos. Agora é 5 para 5, acordamos um pouquinho atrasado. Então eu nem vou gravar muito. A gente vai levar o resto das coisas pro carro e já vamos pegar a estrada. Gente, a gente acabou de fazer uma parada, paramos aqui no restaurante Soledad. Na verdade, a gente quase nunca para nele, porque ele é um dos melhores, né, no caminho indo pro sul, então acaba sendo bem mais caro as coisas. Mas é uma delícia, em compensação. Mas, na verdade, eu sempre gosto de parar em um que fica... Ai, eu esqueço o nome da cidade, gente. Depois de Londrina... Ah, eu esqueço o nome da cidade. Se eu lembrar, eu vou deixar aqui no cantinho aqui do vídeo. Mas tem um pão recheado lá com presunto e queijo. Sabe, bem tipo café da manhã mesmo, né? Salgado, essas coisas. É um pão mesmo que eles fazem na chapa. E é o pão. Tipo pão caseiro. E eles colocam no meio presunto e queijo. Nossa, mas bem recheado. Um pão dá pra duas pessoas comer à vontade. Então, só que tinha colocado, eles estão reformando, a rodovia tá em reforma, e colocaram aqueles, não sei o nome, desses negócios que coloca no meio da rodovia, inclusive aqui também tem, frente de Soledade, eu vou mostrar pra vocês o que eu tô falando. Então não dava pra virar o carro, porque ele fica na outra mão da rodovia, e aí o retorno era muito longe, por estar em reforma, então a gente achou melhor parar no próximo, né, que no caso é o Soledade, que a gente conhece, os outros a gente, como nunca paramos, temos um pouco de receio, né. Eu não entrei, porque eu tô aqui com a princesa acordou chatinha e não quis entrar, né, filha? A gente vai esperar o papai aqui, né? E tá friozinho lá fora, então vamos esperar o papai aqui. Gente, esse negócio aqui que eu tô falando pra vocês, ó, no meio da rodovia, e aí não dava pra virar o carro pra lá, pro outro lado, então a gente passamos reto. Gente, olha que gostoso, aqui tem até espaço pet também, ó, pros cachorrinhos, pra quem viaja com cachorrinho. Ó, o papai trouxe de hambúrguer cheddar, ó. Gostoso. Bem. Passa, então.
Quem que você trouxe pra passear junto? Eu passei. Quem que você trouxe? Eu trouxe nada. O Nick. Não. O Mickey não. E a girafa. Não trouxe nada. Não trouxe? Não trouxe.